Está começando agora o programa Laços da Terra para todo o Brasil. E hoje, para você que acompanha o programa, nós vamos dar sequência às homenagens do mês de julho aqui no Laços da Terra. Hoje o homenageado é o nosso amigo João Carreiro. Ele que foi um dos maiores cantores da música sertaneja da nossa história. Parceiraço do Laços da Terra, sempre esteve por aqui. E nós vamos ver agora a última entrevista que nós fizemos com ele, sentado lá na Capial. Você acompanha agora. De volta aqui no Laços da Terra, de volta na Morada do Capial. Esse caboclo aqui que eu sou fã e muita gente aqui paga pau. Esse aqui é meu amigo João Carreiro. Ô João, que satisfação ter você de volta aqui, viu, bichão? Eu tô feliz demais da conta. Rapaz, ele poder tava... trocar uma ideia com você e vim aqui nesse lugar que sempre recebeu nós de braços abertos. Sertanejão, né? O nosso sistema, né? Gente, o João, ele veio de Rifaina, tava fazendo show. Como é que tá essa coisa de fazer show pós-pandemia? Tá indo bem? Rapaz, graças a Deus tá muito bom. Eu acho que assim, pra todo mundo da cantoria, como diz o outro, e da área do entretenimento também, né? Todo mundo tá com vontade de reunir e eu acho que também tá tendo uma verba boa aí, porque ficamos 2 anos sem fazer show nenhum, né? E existe uma verba que ela é destinada pra cultura, pra esse tipo de evento, e ela não foi gasta. Não foi gasta, agora tá sobrando. E não tem como passar isso pra saúde ou pra educação, ela tem que ser gasta na cultura. Na cultura. E graças a Deus tá sendo gasto com nós. Pra você que tá assistindo, é bom você já ir se acostumando, porque aqui é gravação de boteco. Aqui a galera tá toda almoçando, a chopeira tá ligada. Estamos passando o som aqui na Capial já pra preparar pro João Carreiro. Eu gosto de conversar, mas eu gosto de ouvir moda. O que você vai cantar pra nós começar a prosa? Vou cantar um pedacinho da uma moda minha que eu gosto muito e pra mim a felicidade é uma música de viola que tem andado bastante e eu fiz ela com muito carinho, que é com uns vizinhos meus lá de São José do Rio Preto, que eu morei lá na época, que é a Tereza e o Reinaldo. Tereza e o Reinaldo. Um abraço pro Reinaldo lá da Babilônia, seu Reinaldo aí, ó. Serve pra você. Chama Casinha Verde. Aí, ó, chegou o recurso. Chegou o recurso. O bom é isso, gente. Aqui não tem tempo ruim. Pobre daquele que pensa que ser feliz nesse mundo é ter riqueza. Feliz é o Reinaldo, que tem Deus no coração, a família unida e a companheira Tereza. Muita gente que olha e não vê, pensa que a vida é só aparência. Onde eu moro é casinha modesta, é tão pequena minha residência. Tem muita gente que de mim tem dó, imaginando que eu vivo sofrendo. Meu companheiro, é engano seu. Onde tem Deus é lá que eu tô vivendo. Casinha verde, pequenininha, cheia de amor, meu mundo é uma beleza. E o enfeite que mais me encanta são as crianças e a minha Tereza. São as crianças e a minha Tereza. Põe sentimento nesse trem aqui, multiplica por 2, vai ter 2. Ô João, essa moda é composição sua? Porque você tem um cunhado, né? Isso, a letra é minha. Eu sei que é do primeiro disco, é da época do que tinha o Carreiro lá, a né? Dupla, é. Que era a dupla. Mas eu também sei que você tem essa coisa, desse sentimento de puxar essas coisas de história. Até hoje ainda tá firme? Graças a Deus, rapaz, a maioria da minha história musical, vamos dizer assim, a grande parte das músicas é composição minha. Composição. E aí tem umas sozinhas, tem outras que é
com algum outro parceiro, né? Rapaz, tal dessa inspiração é um trem esquisito. Porque, tipo assim, pelo menos comigo acontece de várias formas, né? Às vezes você tá triste, tipo assim, expondo sentimento. Às vezes você tá feliz, às vezes você tá triste. E às vezes tem coisa também que você escuta e acha bonito demais. Às vezes não sai nada na hora, mas aquilo fica na cabeça, ruminando, e aí uma hora o trem vem. Eu não sento pra fazer moda, eu não consigo fabricar, vamos dizer assim. Vem eu só por inspiração mesmo. Espero a inspiração vir mesmo. Inspiração vir mesmo. Essa e é o trem mais engraçado, quando vem é coisa de 15 minutos, já o trem tá pronto, já sai pronto. Eu ouvi falar uma vez, eu fui entrevistar o Bruno Marrone, porque eu gosto muito do Bruno, e ele chegou e falou assim: ó, Gripa, tem vezes que eu tô indo pro banheiro, eu já levo o celular, que eu já vou fazer o serviço e já começo a compor e cantar. Só que eu tenho que gravar, senão eu esqueço. Mas esquece mesmo. Agora, a gente ri da situação, mas a inspiração, pelo jeito, vem em qualquer momento. Qualquer momento, ela não tem hora. Você tem alguma que você lembra, que você fala assim, aquilo lá foi engraçado? Tem uma música, eu às vezes não vou lembrar cantar ela inteira, de repente eu canto um pedaço, mas assim, eu fiz com o Lucas, do Lucas Reis e Tássio. E ele até contou numa entrevista que ele fez, porque ele falou assim: João, eu vou te falar, sabe aquela música que nós fez? Que ele pegou e mandou um pedaço pra mim, aí eu respondi ele já fazendo o outro pedaço, e por telefone, nem mensagem. Aí eu falei assim: o que que tem? Ele falou assim: rapaz, eu tava cagando. Aí eu falei assim: rapaz, então a música foi uma cagada, porque eu também tava. Gogoé Calçados. Aventura tem nome. Supere seus desafios. Gogoé Calçados. A Dinagro, com 55 anos de experiência, investe diariamente em inovação e proteção agrícola, oferecendo as melhores soluções para os produtores rurais. Matrine e o Fission são produtos naturais, que não deixam residual. Ideais para aplicar hoje e colher amanhã. O Matrine é indicado para o controle de pragas em grandes culturas e hortifrutis. Já o Fission é um fungicida indutor de resistência certificado para culturas orgânicas, oferecendo proteção e adaptabilidade a mais de 50 variedades de cultivos. Para mais informações, entre em contato pelos nossos canais. Eu quero falar agora para você, meu amigo, que é campista, que é pescador, que é desbravador, para você que gosta de navegar. Nossa empresa Gripa Náutica já tem mais de 30 anos de mercado, fabricando capas, capotas conversíveis para barcos de alumínio e lanchas de fibra de vidro de todos os modelos. Também temos a Gripa Tents, nossa fábrica de barracas de camping canadense, com varanda e sem varanda. E se você tem um grupo, uma alcateia, fazemos barracas com cores especiais e logomarcas fixadas na própria barraca. Entre no nosso site www.gripanautica.com.br e compre tudo em até 6 vezes. Despachamos para todo o Brasil. Gripa Náutica, há mais de 30 anos com você. Você chegou a compor alguma coisa durante a pandemia, quando você teve Rapaz, tempo? Rapaz, escrevi demais. Demais. Foi o que você mais fez, foi compor. Eu gravei um DVD agora, mas foi assim, eu entrei para estúdio, eu aproveitei que estava tudo parado e comecei a escrever umas modas. E aí eu comecei a fazer um trabalho um pouco mais atual, vamos dizer assim. E aí eu comecei a gravar, eu já estava com 20 e poucas modas gravadas. Vixe, a coisa rendeu. Rendeu. Eu fui animando, aí escrevi mais, aí eu sentei mais o Gabriel Vitor, escrevi mais um punhado de moda. E aí eu gravei o DVD, aí eu fiz uma seleção, tirei 14 modas e fiz o DVD. E num outro estúdio, eu tô gravando um projeto caipira, que já tem 20 e poucas modas também, que também já tá quase coisa pronto. Nova. É. Mostra alguma coisa pra gente aí dessa coisa, dessa fase que você quer trabalhar ela. Vamos lá. Fala o nome da moda também. Deixa eu ver se eu vou lembrar agora. Música minha do Francisco Ramos, chama Construtor de Sonhos. Muitos me julgam apenas pedreiro, que
que bate massa e faz o concreto. Mais um braçal de janeiro a janeiro, que só dá forma aos traços do arquiteto. Enquanto eu vou construindo mansões, servindo ao luxo de quem tem dinheiro, também construo em minhas ilusões minha casinha de amor verdadeiro. Escrevo versos erguendo casas, Deus me deu asas à imaginação. Cristão e servo, humildemente eu suponho, construir sonhos é minha missão. Coisa boa. Rapaz, que moda bonita. Bonita, né, rapaz? Lembra um pouco aquela linda casinha verde. Exatamente. Né? É uma música que é composição minha e do Francisco Ramos. E ele é compositor e ele é construtor. E é construtor. E daí é aí veio a inspiração. Eu falei, Francisco, nós temos que fazer uma moda falando desse jeito seu de viver, que é muito bonito isso aí. Muito e bom. Nós já homenageamos a classe. Não, também. E assim, é a música, gente, na minha concepção, ela é uma coisa singela, é uma coisa pura que hoje em dia o mundo está sentindo falta. O sertanejo hoje, se você for em qualquer festa de rodeio, você vai ouvir muita bagunça, muita molecada falando coisas que nem tem a ver. E estão se esquecendo dessa coisa da pureza do sertanejo, estão se esquecendo sim dessa coisa de trazer uma boa mensagem. Muitas das modas hoje não tem mais isso não. E você também está, hoje você está como a maioria dos artistas, você está conectado. Tem Instagram, tem internet, tem alguma coisa para o pessoal ver. Eu queria que você falasse um pouco disso, porque por incrível que pareça, muita gente me pergunta onde é que eu vejo João na internet. É João Carreiro Oficial, @ João Carreiro Oficial. Não tem muita coisa que proveita lá não, mas às vezes você vai lá cantando umas modas, de repente você gosta, sarva alguma coisa. Ou então você pensa que é um ato beneficente, que você tá ajudando um companheiro, aí você vai lá e segue eu, tá bom? Como se ele precisasse. Tem uma moda que eu não sei se você vai poder cantar, mas essa já é um pedido meu, que eu gosto demais, é da fase antiga. O que essa moça fez aqui? Essa música fez sucesso, foi relevante para sua carreira numa determinada época ou é só impressão minha? Não, é uma música que marcou a história, sim. É uma das músicas assim, mais queridas assim, do show. Ela, Prefácio, Volto pro Meu Coração. Essa música é composição minha e do Alex Ayuso. É, um parceirão também lá de São José do Rio Preto. Mas vamos fazer um pedaço. Faz um pedaço dela pra mim, pra essa mãe. Remoendo saudade, ruminando dor, vivo sofrendo, esperando esse amor. Fez um estrago no meu coração, bagunçou a vida desse peão. Remoendo saudade, ruminando dor, vivo sofrendo, esperando esse amor. Fez um estrago no meu coração, bagunçou a vida desse peão. Pai, quando eu vejo o clipe e essa cantoria, eu imagino tanto de vez que essa história já aconteceu. Porque essa história já aconteceu, João. Um tanto de peão que apaixonou pela moça, ou a filha do dono da fazenda, a filha do patrão, ou a professorinha que veio dar aula. Você não acha que isso tem fundamento? Ah, demais da conta, né? E eu acho que a nossa música sertaneja tem muito essa força, né, cara? Que é uma das coisas que mais me fascina, assim, principalmente na moda raiz, né? Que, como diz o Marco Violeira, é um filme cantado, né? Filme cantado. Porque você fecha os olhos ali, você entra dentro da história e você vai vendo tudinho acontecer. Ô, gente, o João, tem uma coisa que eu fiquei sabendo aqui conversando com ele. Aliás, vocês não reparam que não é bagunça, porque é o seguinte, o pessoal tá tudo aqui, a banda tá se preparando, tem gente almoçando. O João tirou um tempinho pra cruzear com nós aqui e é no meio do povo. Ô, João, sua inspiração, Tião Carreiro, tem a ver. O que mais? Tudo a ver. Tudo a ver. Rapaz, eu cresci escutando meu
Meu pai é fã demais de viola caipira e foi uma influência muito forte pra eu ser tocador e cantador, assim, né? E lá em casa, como diz o outro, na vitrola o que mais rodava era o Tião e o Pardinho. E aí depois, e eu escutei muitos anos só os dois mesmo. E aí passou o tempo, eu fui abrangindo a parada, como diz o outro, e fui escutando outros artistas, mas sempre voltado mais pra esse segmento do cantar grave, sabe? Então, Ronaldo Viola, João Mulato, Zé Mulato Cassiano, eu fui escutando tudo e fui vendo. Mas, e o meu avô paterno, que foi o que me deu a primeira viola, ele já gostava do povo que cantava agudo, que era Tunique Tinoco, Capel e Caim. Lileu, essa povo aí. Exatamente. E é engraçado, posso contar a história? Tá, tudo seu. Meu avô, quando ele me deu a primeira viola, porque foi assim, né? Eu comecei a tocar violão, e aí eu falei pro meu pai, eu tinha uns 6 meses que eu tava tocando, eu falei, pai, mas eu quero fazer as coisas do Tião, mas no violão não sai aqueles treinos. Eu queria mesmo é uma viola, né? Aí meu pai falou, não tá bom das pernas não, vai ter que escorar essa viola no seu avô, né? Aí nós fomos lá pra Pedra Preta, na casa do meu avô, e meu pai contou pro meu avô, aí meu avô falou, não, tem um compadre Fidercino lá que ele tem uma viola, e ele tá com um problema na coluna, ele vai acabar vendendo essa viola pra poder tratar dessa coluna. Vamos lá conversar com ele. E foi lá e deu certo, ajeitou, e aí meu avô chegou lá comigo, foi o primeiro contato assim que eu tive fisicamente com a viola, sabe? E aí chegamos na casa do meu avô lá, eu fui cantar uma moda mais ele, e eu não sabia esse negócio de fazer primeiro e fazer segunda, né? Pra mim um cantava grosso, o outro fino e pau, né? Do jeito que vem, vai. E aí fui cantar mais ele, cara. E meu avô não tocava nada, não sabia bater um pandeiro, como diz o outro, mas ele fazia as duas vozes afinadinhas. E aí eu fui cantar mais ele e eu... Ele falou, não, rapaz, você tem que escolher uma voz aí, firmar nela aí. Aí eu fiquei pensando, mas como assim, né, cara? É porque você, falou, nessa época você ia no agudo e no grave. É, eu cantava afinado, mas ao mesmo tempo que eu tava na segunda, eu ia pra primeira, não sabia fazer as vozes. Eu faço muito isso também, viu, João? Aí eu falei, não, vou, então vamos de novo. Aí tentamos cantar. Ele falou, rapaz, mas aí não tem jeito de cantar de dupla com você, não. Você não firma numa voz. Aí em pensamento eu já mandei ele tomar... Né, como diz o... Eu tô querendo agradar meu avô e esse desgraçado tá me comendo o rabo no meio dos outros, né? Mas aí beleza, eu saí, ele pegou e chamou meu pai e falou assim. Ele chamou meu pai e falou assim: é o seguinte, você caça jeito de tomar a viola desse menino aí, porque ele vai parar de estudar e a culpa vai ser minha. E outra, nem cantar ele sabe, viu? Aí eu cheguei, cara, foi bom eu ter tomado essa comida de rabo dele lá, porque eu cheguei, eu voltei pra casa e fiquei escutando muito o Tião, tipo assim, tentando anular assimilar, o partido, né? E assimilar as voltas do Tião. Ainda tô aprendendo, mas como diz outro, deu uma melhorada. Deu uma melhorada boa. Gogoé Calçados, aventura tem nome, supere seus desafios. Gogoé Calçados. Que tal contar com inovação no controle das formigas cortadeiras? A Dinagro S Resistente foi desenvolvido para o controle em infestações em todos os meses do ano. Essas iscas formicidas têm capacidade de repelir água sem alterar sua estrutura e atratividade. Assim, a aplicação pode ser realizada em solos molhados, dias chuvosos ou com previsão de chuva, e até em regiões que têm o orvalho de manhã. Quer saber mais sobre nossas soluções? Entre em contato e agende uma apresentação. Dinagro, pioneira em proteger sua plantação. Parti de Araraquara com destino pra Goiás. Quando eu vim da minha terra, travessei Minas Gerais. Eu passei Campinas tristes, Lagoa dos Ananás. Os olhos que lá me viram, de certo não me vê mais. Isso tem história, gente. Aqui tem o que contar pra nós. E você não acredita que a minha avó fez eu cantar essa moda no velório dele?
Uai, deixa eu te contar pra você, quando morreu o Cartucheira, eu fui tocar berrante e os meus companheiros foram tocar viola. E quando eu morrer, eu já deixei sacramentado. Vai ter um barril de 50 ali de pinga. E se vocês puderem, vai tudo lá tocar viola também, tocar berrante pra mim. Pra fazer uma despedida boa. Eu acho bonito isso aí. Sim. Eu acho bonito. A minha avó chegou, rapaz, lá no meu ouvido e falou assim: meu filho, você tem que cantar uma moda. Eu falei: mas vó, como que eu vou dar conta de cantar uma moda? Ela falou: não, meu filho, se tinha uma coisa que seu avô gostava nessa vida, era moda caipira. Você tem que cantar uma moda pra ele. Na despedida. Arrepio. A sorte foi que a família tudo sabia, conhecia a moda também, porque eu comecei a cantar e fui engolindo caroço. E vai embora. Água descendo dos olhos. E é engraçado, porque a história da moda fala de um amor e tal, mas é aquele negócio da gente desenhar na cabeça, né? Eu só via ele. Só via ele. Que eu tava me declarando pra ele, sabe? Ô, João, o meu tempo vai começando a espremer, eu não gosto quando começa a espremer, mas eu queria... Mas quando espreme, dá caldo. Eu queria te espremer, te perguntar pra você, tem uma coisa que acontece aqui na Capial, viu, gente? Eu chego aqui falando português, saio daqui falando mineirês. Então eu já começo a falar uns ossê, umas portas, umas porteiras, diferente. Mas outro dia eu tava conversando com um amigo meu lá do Donizete, lá da Pralana, vou um abraço pra ele. E eu recebi uma postagem falando que você abandonou o chapéu. Porra nenhuma. A hora que eu mostrei aqui, eu falei assim: aqui, Donizete, ele abandonou o chapéu. Falei: será que é verdade? Pergunta pra ele. Como é que nego faz uma maldade dessa com você, ué? Não, é. No coração. Não é, rapaz. Eu fiz um show de chapéu esses dias pra trás, que foi lá em Naviraí, mas eu comecei cantando de chapéu e tava uma ventania, cara. E aí eu tava cantando e pondo a mão no chapéu, cantando e pondo no chapéu. Falei: ah, toma no rabo. Aí eu joguei, peguei e joguei pra trás o chapéu e cantei sem. E aí eu falei: ah, não, ficar preocupado aqui se eu vou segurar esse trem ou não, eu vou cantar sem logo. Vai sem logo. Mas só, não teve nada demais, não. Pô, eu vou encerrar nossa conversa, mas eu vou fazer uma intimada. Vai. O Emílio pode sentar aqui do nosso lado pra nós fechar com a moda, vocês dois brincando junto? Pode, é então claro. Chega pra cá, vamos ajeitar. Ó, esse encontro aqui pra mim é histórico. Eu tô na Capial, a turma tá tudo aqui, vocês estão vendo. O Emílio sentou pro João pra fazer uma moda. Isso é histórico. Até porque uma vez eu te pedi uma moda, que você falou assim, eu acho que eu não lembro a letra, não. Que você faz o ponteado, a história do capeta e tal. Você lembra que tem aquela coisa? Um sonho quando tinha um carreiro, mas a parte do capeta era o Duarte que faz. É, Duarte, eu você. Mas você já ensaiou uma moda pra cantar aqui pra nós encerrar essa conversa. É, na verdade. Aproveitar a oportunidade de agradecer em público aqui o João Carreiro por ter aceitado participar com o Emílio Duarte nessa música, Um Sonho Quando Tinha um Carreiro. Aquela moda me marcou muito. A música tocou pra caramba, toca até hoje, né? Toca, a música bonito, muito bonita. Bonito. É, inclusive foi o Tasso que fez a viola, ele foi o violeiro fantasma do capeta, foi ele. Agradecer o João por ter participado com a gente, foi que muito isso, bom aquela participação. Eu que agradeço, gente, eu que agradeço. Bom, hoje é uma alegria, né? Poder sentar com o João Carreiro, com o Emílio, fazer uma gravação dessa aqui na Capial sem compromisso, né? Eu, e hoje, mais tarde, vai ter o show do João Carreiro. Eu sou muito, não é que eu sou metido não, é que eu sou sistemático, eu fico quietinho em casa, não sou muito sair não. Pra mim sair pra ver alguém, eu tenho que gostar muito mesmo. Gostar então muito tô mesmo. Vindo aqui pra ver o João Carreiro hoje mais tarde. Então vamos cantar uma moda aí pra enjeitar. Não ensaiou não, vai sair aqui assim. É meio... dupla que nunca foi baiada, nunca cantou junto. Talvez não conhece o veneno que as cobras têm, pois elas quando dão mote balança o guiso também. A cascavel traiçoeira quando ela quer se vingar, balança o guiso contente na hora dela pegar. A urutu é perigosa, de ruim não se manifesta, é cobra tão venenosa que traz uma cruz na testa. Caracuçu, Deus nos livre quando ela chega a picar, deixa o sinal dos seus dentes, a cicatriz no lugar. Mas eu lhe digo a verdade, por cobra eu já fui picado, por cascavé, carinando e brutudo esse malvado. De toda já me livrei, desse veneno amargura. Existe um contra-veneno, por isso tudo se cura. Mas tem uma cobra no mato, cabocla lá do sertão, que traz o veneno nos olhos e ataca no coração. Uma vez fui picado, um dia só por maldade, que ainda trago veneno,
na cicatriz da saudade. Já vai fazer quase um ano que eu deixei o meu sertão por um veneno dos olhos que atinge o meu coração. Uma cabocla do mato que tanto mal tem me feito, uma olhada me deu, foi um veneno perfeito. Esta cobra venenosa, cobra em forma de gente, talvez a mais perigosa, pode matar de repente. Procurei tantos remédios, andei por toda a cidade, mas qualquer não existe, nada que cure a saudade. Agora vou repetir a história mais dolorosa. Essa cabocla do mato é a cobra mais venenosa. Final de programa, eu quero mandar um abraço para você, que assim como eu é saudosista e gosta de ver os grandes artistas que já se foram. O mês de julho, para você que gosta da televisão, vai ser todo desse. Semana que vem nós vamos ver uma entrevista que eu fiz com Durval e Davi, que também faleceu no mês de julho. O Davizão deixou a gente, faz muita falta, mas nós temos muita coisa boa para rever dele por aqui. Então eu desejo a todos uma boa semana, a gente se vê na próxima com Durval e Davi aqui no Laços da Terra. Deus abençoe a